Olá, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo incrível, onde vamos mergulhar no mundo dos agachamentos. Você sabia que esse exercício tão simples pode transformar seu corpo e sua saúde de maneiras que você nem imagina? Hoje, vamos revelar segredos surpreendentes sobre o agachamento com peso corporal e mostrar como ele pode ser muito mais do que apenas um exercício para as pernas. Mas espera aí, tem mais! Vou te contar como esse exercício pode melhorar sua postura, fortalecer seu core e até mesmo ajudar na sua digestão. E se você acha que sabe tudo sobre agachamentos, prepare-se para algumas dicas de ouro que vão levar seus treinos a um novo patamar. Então, fique com a gente até o final, porque vou compartilhar a maneira correta de fazer agachamentos e revelar a frequência ideal para incluí-los na sua rotina de exercícios. Ah, e não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum conteúdo top como este. Vamos nessa? Os agachamentos com peso corporal são um exercício fundamental que envolve dobrar os joelhos e quadris para baixar o corpo em direção ao chão e, em seguida, retornar à posição de pé. Eles não requerem equipamento e são uma maneira simples, porém poderosa, de trabalhar vários grupos musculares simultaneamente. Aqui estão alguns dos principais benefícios de incorporar agachamentos com peso corporal à sua rotina de fitness. Fortalece os músculos da parte inferior do corpo. Os agachamentos ativam seus quadríceps, isquiotibiais, glúteos e panturrilhas, estimulando o crescimento e melhorando o tônus muscular. De acordo com estudos científicos, o agachamento é um dos exercícios mais eficazes para o desenvolvimento da força e hipertrofia muscular na região inferior do corpo. A execução regular de agachamentos não só aumenta a massa muscular, mas também melhora a densidade óssea, o que é crucial para a prevenção da osteoporose. Além disso, ao fortalecer esses grupos musculares, os agachamentos contribuem para uma melhor postura e equilíbrio, o que é essencial para a realização de atividades diárias e a prevenção de quedas, especialmente em idosos. Desenvolve a força do core. Ao envolver os músculos do core durante os agachamentos, você aumenta a força do core, que é essencial para a estabilidade geral e a aptidão funcional. Estudos demonstram que a ativação do core durante os agachamentos não só ajuda a manter uma postura adequada durante o exercício, mas também protege a coluna vertebral, reduzindo o risco de lesões. Além disso, um core fortalecido melhora o desempenho em outras atividades físicas e esportes, pois proporciona uma base sólida para a transferência de energia entre a parte superior e inferior do corpo. Portanto, incorporar agachamentos na sua rotina de treino pode contribuir significativamente para o desenvolvimento de um core forte e resiliente, essencial para a manutenção da saúde e da funcionalidade do corpo. Melhora a saúde das articulações. O agachamento envolve uma amplitude de movimento completa que ajuda a lubrificar as articulações, melhorar a flexibilidade e manter a saúde das articulações. A realização regular de agachamentos promove o aumento da produção de líquido sinovial, que é essencial para a lubrificação das articulações e a redução do atrito entre as cartilagens. Além disso, ao melhorar a flexibilidade e a força ao redor das articulações do quadril, joelho e tornozelo, os agachamentos podem contribuir para a prevenção de lesões e o alívio de dores articulares. Estudos indicam que exercícios de peso corporal, como os agachamentos, são benéficos para a saúde das articulações, pois estimulam a circulação sanguínea e auxiliam na nutrição das cartilagens, essenciais para a manutenção da integridade articular ao longo do tempo. Melhora a densidade óssea. Os agachamentos são um exercício de sustentação de peso que pode aumentar a densidade óssea, reduzindo o risco de fraturas e melhorando a saúde óssea. Estudos mostram que exercícios de resistência, como os agachamentos, estimulam a formação óssea e aumentam a densidade mineral óssea, o que é crucial para a prevenção de doenças como a osteoporose. Além disso, o impacto gerado durante o movimento de agachamento ajuda a fortalecer os ossos, tornando-os mais resistentes a lesões. Queima calorias e auxilia no gerenciamento do peso. O envolvimento de múltiplos grupos musculares simultaneamente faz dos agachamentos uma excelente escolha para queimar calorias e promover a perda de peso. Realizar agachamentos de forma intensa e consistente pode aumentar a taxa metabólica e promover a queima de gordura, contribuindo para a manutenção de um peso saudável. Exercício funcional.
os agachamentos, imitam movimentos realizados na vida diária, melhorando a aptidão funcional e facilitando as atividades cotidianas. Ao fortalecer os músculos e articulações utilizados em tarefas como levantar objetos, subir escadas e sentar, os agachamentos ajudam a melhorar a capacidade de realizar essas ações de forma mais eficiente e segura. Não requer equipamento. Os agachamentos podem ser realizados em qualquer lugar sem nenhum equipamento, tornando-os uma opção de exercício conveniente. Isso os torna acessíveis a qualquer pessoa, independentemente do acesso a uma academia ou equipamentos de treino. Melhora a postura. A forma correta de agachamento reforça bons hábitos de postura, o que pode ajudar a aliviar dores nas costas. Ao fortalecer os músculos do core e da parte inferior do corpo, os agachamentos contribuem para uma postura mais ereta e um alinhamento adequado da coluna, reduzindo o risco de dores e desconfortos relacionados à postura incorreta. Melhora o equilíbrio. Os agachamentos desafiam o equilíbrio do corpo e a propriocepção, aprimorando a consciência corporal e a estabilidade. A realização de agachamentos exige coordenação e controle muscular, o que ajuda a desenvolver um melhor equilíbrio e reduz o risco de quedas, especialmente em idosos. Benefícios metabólicos. Os agachamentos podem impulsionar o metabolismo, ajudando a manter um peso corporal saudável e reduzir o risco de doenças crônicas. Ao aumentar a massa muscular, os agachamentos contribuem para um metabolismo mais acelerado, o que facilita a queima de calorias, mesmo em repouso. Flexibilidade aprimorada. Promovendo a flexibilidade nos quadris, joelhos e tornozelos, os agachamentos melhoram a mobilidade e reduzem o risco de lesões. A prática regular de agachamentos ajuda a manter a amplitude de movimento das articulações, essencial para a realização de atividades diárias e esportivas com maior eficiência. Melhora a digestão. Estimulando os músculos abdominais e os músculos ao redor dos órgãos digestivos, os agachamentos podem melhorar a digestão e aliviar a constipação. O movimento de agachamento auxilia na promoção da motilidade intestinal, facilitando o trânsito dos alimentos pelo sistema digestivo. Melhora a circulação. Os agachamentos estimulam o fluxo sanguíneo, especialmente na parte inferior do corpo, promovendo a saúde cardiovascular geral. A prática regular de agachamentos pode ajudar a melhorar a circulação sanguínea, o que é benéfico para a oxigenação dos tecidos e a eliminação de resíduos metabólicos, contribuindo para a saúde do coração e dos vasos sanguíneos. Desempenho atlético aprimorado. Os agachamentos melhoram a força das pernas e o poder explosivo, úteis para esportes como basquete, vôlei e corrida. Atletas que incorporam agachamentos em seus treinamentos podem experimentar melhorias na agilidade, na velocidade e no salto, o que é essencial para um desempenho superior em diversas modalidades esportivas. Para realizar um agachamento com peso corporal corretamente, é importante seguir várias etapas para garantir a forma adequada e prevenir lesões. Posição inicial. Fique em pé, com os pés na largura dos ombros e os dedos apontados para fora. Engajamento do core. Contraia os músculos abdominais. Início do movimento. Dobre os quadris para trás, mantendo o peso nos calcanhares. Coluna neutra. Mantenha a coluna reta durante todo o movimento. Subida. Retorne à posição inicial, empurrando os calcanhares contra o chão. Dicas importantes. Mantenha os pés firmes no chão. Evite que os joelhos caiam para dentro. Respire profundamente ao descer e expire ao subir. Seguindo essas etapas e dicas, você realizará o agachamento com segurança e eficácia. O número recomendado de repetições para agachamentos com peso corporal varia de acordo com o nível de condicionamento físico e os objetivos. Para iniciantes, são sugeridas de 10 a 15 repetições por série, enquanto indivíduos mais experientes podem visar de 15 a 20 ou mais repetições por série. Pessoas avançadas podem incorporar variações para adicionar desafio e intensidade. A frequência com que você deve fazer agachamentos com peso corporal varia de acordo com seu nível de condicionamento físico, objetivos e rotina de treinos. É crucial dar atenção aos sinais do seu corpo e incluir dias de descanso em sua programação. O descanso é fundamental para permitir que os músculos se recuperem e se fortaleçam após o esforço.
Além disso, variar a intensidade e o volume dos agachamentos ajuda a prevenir o excesso de treinamento e a promover um desenvolvimento muscular equilibrado. Caros telespectadores, chegamos ao fim de mais um vídeo repleto de informações valiosas. Se você encontrou valor neste conteúdo, não esqueça de deixar seu like e compartilhar com amigos e familiares que também podem se beneficiar destas dicas. Queremos ouvir sua opinião, então deixe seu comentário abaixo. E se você está nos acompanhando pela primeira vez, inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder nenhum de nossos futuros vídeos. Agradecemos sua audiência e até a próxima!